Olá, pessoal, boa tarde. Vamos esperar uns 2 minutinhos aqui para a gente começar. Eu tenho colocado os slides naquelas mensagens. Eu tenho colocado o link para os slides. Todo final de aula eu coloco o link para os slides. Não sei se vocês. É no site do curso. Tá? Eu não sei se é essa a pergunta. Mas. Tá, dá uma procurada lá. Qualquer coisa, me fala. Priscila, você está de mão levantada. Quer falar alguma coisa? Ou esqueceu? Não, esqueci. Ah, tá, tudo bem. Pronto, tirei. Tranquilo. Pessoal, então vamos começar. Boa tarde a todos, a todas. Nossa quarta aula. Então, como nós falamos, né, ontem, nós vamos começar com a discussão de neutrinos produzidos em aceleradores, que de todos os que eu apresentei para vocês até agora, é onde eu realmente estou trabalhando atualmente. E eu também vou falar de um experimento que eu estou trabalhando, aliás, de dois, na próxima, amanhã, na última aula, né? Que eu vou falar dos neutrinos astrofísicos de altas energias. Tá? Mas, então, hoje a gente vai falar sobre neutrinos de aceleradores. Vamos começar como eu falei para vocês já várias vezes, a questão fundamental da física de neutrinos, pelo menos da física de neutrinos moderna, né? Que é o fato de que os neutrinos oscilam. E já falamos bastante disso, que nós temos os estados leptônicos, são os estados que interagem, né, por meio da força fraca. E os autoestados de massa, que são os autoestados que se propagam de acordo com a Hamiltoniana da partícula livre. Nós temos, então, essa matriz agora contando todos os neutrinos conhecidos, porque podem ter mais neutrinos, podem ter neutrinos que a gente chama de neutrinos estéreis, que eu ainda não falei muito. Na verdade, eu falei um pouco dos neutrinos estéreis quando eu respondi uma pergunta da, se não me engano, da Maria, sobre massa e tal. Então, eu estava meio falando dos neutrinos estéreis também. Mas, por enquanto, estamos falando dos três neutrinos comuns, que são os neutrinos que são medidos, né? Estados leptônicos conhecidos, o elétron, o muon e o tau. Nós então podemos fazer essa transformação de base, podemos fazer a transformação inversa. E quando nós exigimos que essa matriz seja unitária, que é uma exigência da mecânica quântica para que a probabilidade seja conservada, então vocês observem que quando eu fizer esse produto matricial aqui,
Então, eu vou ter essa vai ter o resultado aqui vai ser uma matriz 3x3, né? Onde cada linha, cada entrada dessa matriz, na realidade, vai ser um produto. Por exemplo, a entrada 1, 1 vai ser o produto dessa linha com essa coluna, né? Então, é isso que está escrito aqui. Então, a entrada 1, 1 vai ser isso, o resultante dessa conta aqui. E o lado direito vai ser esse cara aqui, 1, né? Então, nós colocamos vínculos nesses elementos, né? Eles não são todos independentes, tá? E lembra que quando eu escrevo isso aqui, né? Quando eu escrevo isso aqui, eu quero dizer então que um neutrino que nós chamamos o neutrino do elétron, na realidade, ele é uma combinação linear dos altos estados de massa Ni1, Ni2 e Ni3, tá? Que é o que está escrito de outra forma, mas é o que está escrito aqui. Esse neutrino do elétron que foi produzido numa interação fraca, ele então vai se propagar como sendo a superposição de três estados. De cada um desses estados tem uma massa definida, né? Essa propagação, como esses estados têm a massa distinta, no princípio, e eles então têm energias um pouquinho diferentes, se eles estiverem no mesmo momento, por exemplo, então nós vamos ter aquela fenômeno da propagação. Gerar essa oscilação, como eu fiz a conta para o exemplo mais simples, né, de duas famílias apenas. Aí, se eu fizer a conta agora com três famílias, a probabilidade de um sabor alfa, né? Por exemplo, alfa podia ser um neutrino, um elétron, oscilar por um sabor beta, podia ser, por exemplo, um muon, é essa expressão aqui. Essa expressão aqui, ela não é muito simples de ser calculada. O caminho é exatamente o que nós fizemos em duas famílias, mas aí agora as passagens algébricas e tal, elas são mais um pouco mais complexas, né? E aqui está da forma mais geral possível. Vocês observem que tem aqui um MJ, né, ao quadrado. Quando nós temos só duas famílias, então é só delta M, né? Porque o IJ é 1, 2, não tem mais outro. Mas aqui você tem três famílias, então você pode ter M1, 2, 1, 3 e 3, 2, tá? Que é o que a gente vai ver em seguida. E nós temos então que parametrizar essa matriz aqui. Temos que parametrizar essa matriz, a matriz U, né? Aquela matriz que a gente tinha definido anteriormente, essa matriz aqui. Nós sabemos que, por argumentos bem gerais, e que tem a ver com esses argumentos, com essa questão aqui, né? Porque quando você tem os elementos, aí você impõe os vínculos e você retira algumas fases que são globais, porque as fases globais elas não interessam na mecânica quântica, e você acaba, então, tendo apenas quatro números. Independentes nessa matriz, tá? Depois que você faz com que todos os vínculos sejam respeitados, né? Eu só coloquei dois dos vínculos aqui, mas na realidade tem mais, né? São nove vínculos em princípio. Então, a gente então vai parametrizar essa matriz da seguinte forma. Quem já estudou rotações em mecânica clássica
Lembra que uma rotação geral ela pode ser sempre pensada em relação uma rotação no espaço tridimensional, ela sempre pode ser pensada como três rotações, cada uma em relação a um eixo, um determinado eixo. Né? Isso está em vários livros de mecânica clássica, e aqui nós estamos fazendo a mesma coisa. Porque essas simetrias elas são muito análogas à simetria de rotação. A gente até às vezes fala isso, rotação e tal, só que não é rotação no espaço físico, né? X, Y, Z. É uma rotação no espaço da mecânica quântica. Tá? Então, é um pouco mais abstrato. Mas o mecanismo matemático é muito semelhante. Nós temos a primeira rotação. Quem estudou rotação aqui está sabendo que essa matriz aqui ela seria, por exemplo, uma rotação em torno do eixo Z. Né? Em torno do eixo Z, uma rotação aqui dada como a gente definiu Cij como cosseno de θ e j e Sj como seno de θ e j, então aqui seria cosseno do ângulo 1, 2, seno do ângulo 1, 2, menos seno do ângulo 1, 2, cosseno do ângulo 1, 2, e o eixo Z é o eixo que está ali naquela direção aonde, em torno do qual vai ser feita a rotação, né? Então, esse aqui seria em torno do eixo Z, né? Em torno do eixo Y e em torno do eixo X. E aí você tem quatro parâmetros. Tem o ângulo θ1, 2, o ângulo θ1, 3, o ângulo θ2, 3 e, muito importante, tem essa fase, esse número complexo delta. Tá? Esse número complexo ele vai ser muito importante para a gente. Por quê? Porque se vocês observaram essa expressão aqui, ela tem uma parte real e uma parte imaginária. Né? A parte imaginária ela vem, claro, do número complexo que está aqui. Se esse delta for zero, essa parte aqui é zero, porque não vai ter nem todos os outros parâmetros são reais. A única coisa imaginária que tem aqui é o delta. Então, esse pedaço aqui da expressão ele depende diretamente de delta. Se delta for diferente de zero, esse pedaço aqui ele é diferente de zero também, em princípio. E, mais importante, quando eu fizer uma operação de CP, ou seja, eu aplicar o operador conjugação de carga e o operador paridade, nessa expressão aqui, eu vejo que isso aqui é a probabilidade de alfa e em beta. Né? Aí, se eu fizer a operação de CP, né, eu vou ver que o resultado dessa operação é, em princípio, diferente da probabilidade anterior, né? A probabilidade, depois de aplicar o operador CP, ela é diferente da probabilidade anterior e basicamente dada por esse termo aqui. Tá? E por que que a violação de CP é importante? Eu não lembro se eu dei muito detalhe sobre isso, mas em cosmologia, né? Quando você está pensando em modelos que podem explicar a preponderância da matéria sobre a antimatéria, esses modelos eles têm que obedecer a três condições, que são as condições de Sakharov, que são condições bem gerais, né? Então, eles têm que, primeiro de tudo, tem que ter violação de CP, né? Então, tem violação do número bariônico, violação de CP, e tem que ter tem que ser um processo que esteja fora do equilíbrio, basicamente isso, em cosmologia. Né? Então, essas três condições são fundamentais para que
haja alguma possibilidade da matéria vencer, né, a antimatéria, digamos assim, e o mundo ser um mundo apenas de matéria. E aí, a segunda condição que eu falei, que é violação de CP, é extremamente importante. Um dos grandes objetivos desses todos os experimentos, como vocês vão ver daqui a pouco, do experimento Dunning, que é o experimento que eu vou ilustrar essa física aqui, a questão central é medir a violação, essa fase delta, a violação de CP. Porque a violação de CP é um dos. Essa fase delta aqui, ela pode dar exatamente o que está faltando para a gente conseguir explicar por que que o universo é feito de matéria. Então, esse é um número fundamental. E, na realidade, um processo que tem violação de CP aparece nos mésons B, por exemplo. Que isso é medido num experimento do LHC. Só que a violação de CP que aparece nesses processos, ela é muito pequena. Ela não consegue explicar todo o processo de bariogênese, né, e leptogênese, que é o que a gente precisa aqui. Então, é geração da matéria, né? Isso aí, essas palavras. Então, é muito importante essa fase delta que nós vamos trabalhar nela. Bom, então, quando vocês... Aqui já tem bastante coisa que a gente vai ter que medir. Então, experimentos de aceleradores, experimentos de física de neutrinos, né, estão interessados nesses parâmetros aqui, teton-2. Esse teton-2, que eu também escrevi aqui, ângulo de mistura solar, ele foi medido pela primeira vez no experimento Kamiokande, como eu mostrei para vocês. Só que, como a gente está usando uma fórmula simples, só apareceu teta naquela fórmula, soma, né? E esse aqui é o ângulo de mistura solar, e o delta M é aquele delta M 10 a menos 3. Aqui é o... solar 10 a menos 5 do Sol. Né? O ângulo de mistura atmosférico, então, foi medido pela primeira vez pelo Kamiokande, e nós também vimos a versão simplificada do problema, e lembra que a massa que eles obtiveram era 10 a menos 3. E, finalmente, esse ângulo teton 3, observa que esse ângulo teton 3 aqui ele é muito importante, porque ele multiplica a fase delta, que é a que dá a violação de CP. Se, por acaso, esse ângulo aqui for zero, né, se teton 3 for zero, então o seno zero, esse não teríamos mais violação de CP. Esse seno não é zero, ele já foi bem medido, esse ângulo teton 3 ele já foi bem medido. Eu vou colocar os valores que vários experimentos já conseguiram medir. Mas a gente tem que fazer uma medida melhor desses ângulos, e alguns dos parâmetros, como, por exemplo, o parâmetro teta, ele não tem uma medida de boa qualidade por enquanto, né? Que é claro, é bastante difícil. Bom, então, como vocês ouviram há pouco, tem o problema das massas. Agora, essa expressão aqui, como ela é uma expressão mais complexa, ela não tem só uma diferença de massa, que era o caso do problema do Sol, simples, né? E o problema da física atmosférica, dos neutrinos atmosféricos, quando a gente empregava aquela fórmula simples. Agora nós temos três possibilidades de massa, de massa ao quadrado. Tá? Bom, e aí, mas
Na realidade, independente mesmo, só duas. Só duas. Então, nós temos essas nós utilizamos a diferença 2-1, a diferença 3-1 e a diferença entre 3-1, ela pode ser escrita como 3-2 mais 2-1 ao quadrado. Né? Isso aqui é claro, né? Se você abrir isso aqui, aqui vai ficar M3 ao quadrado menos M2 ao quadrado, e aqui seria M2 ao quadrado menos M1 ao quadrado, então o M2 ao quadrado corta. Né? Então isso. É isso que a gente quer dizer aqui. E como vocês, naquela fórmula, só tem os quadrados. Então, quando você mede isso aqui, você mede essas duas, por exemplo, que são as independentes, você não sabe qual é a ordem. Né? Você pode até medir o valor aqui, mas você não sabe se o que você chama de 1 é esse aqui, e o 3 seria esse, ou se o que você chama o 3 está aqui, e o que você chama de 1 é esse, você não sabe. Né? Então, você tem essa arbitrariedade, por enquanto, essa possibilidade. Esse aqui é o que a gente chama de ordenamento normal, que eu queria explicar isso aqui também para vocês. Esse ordenamento normal, ele quer dizer o seguinte, o estado de massa M1, ele tem a componente do elétron maior do que a componente de muon e maior do que a componente de tau. Aí vai mudando. O segundo estado, ele tem a componente de muon maior do que o primeiro estado. E o terceiro estado tem a componente de tau maior do que todos os outros. Então, esse ordenamento aqui, a gente chama de normal por causa disso, porque ele segue, em termos de massa, os leptons. Né? O M1, então, seria a menor massa, e ele, a componente de elétron é maior. O M2 seria a segunda massa, a componente de muon é maior, e M3 seria a terceira massa, e a componente de tau seria maior. E a outra possibilidade é essa aqui. Tá? A relação entre 1 e 2 já foi estabelecida. Né? Quando a gente mede a oscilação dos neutrinos do Sol, entre 1 e 2, essa é que é a melhor solução. Tá? Mas o 3 em relação a esses, a gente não sabe se é esse ordenamento ou se é esse ordenamento. Essa é uma das questões em aberto na física de neutrinos. Né? E aqui tem uma coisa muito legal, que eu não ousei fazer os cálculos, tá? Porque, de novo, pessoal, eu queria falar isso para vocês. Eu tive um pouco de dificuldade de preparar esses slides, porque às vezes eu começava a fazer um cálculo assim, aí eu pensava, mas espera aí, se tiver alguém que não fez um curso de física de partículas, não vai, esse cálculo aqui vai ser grego, entendeu? Então, tive um pouco de dificuldade por isso. Eu vou, então, descrever esse efeito que eu vou falar agora, só assim, qualitativamente, tá? Mas ele é muito interessante. Que é o seguinte, até agora a gente pensou em neutrinos se propagando no espaço, né? Só que, pensa bem, se o neutrino ele se propagar na se o neutrino se propagar na matéria, né? Imagina um neutrino atravessando o Sol, por exemplo. O Sol é cheio de quê? É cheio de elétrons. Então, o neutrino do elétron ele pode interagir com o elétron de várias formas. Tem aquela corrente carregada, que vocês estão lembrados, e tem a corrente neutra. Enquanto o neutrino do tau ou o neutrino do muon só podem interagir por corrente neutra. Então, existe uma assimetria entre neutrino do elétron, neutrino do tau e neutrino do muon. Acho que todo mundo entendeu isso, né? Na matéria, nós só temos elétrons aí soltos, não temos taus
soltos na matéria, não temos muons soltos na matéria. Né? Então, é esse que está essa discussão aqui. Se os neutrinos se propagam em longas distâncias em matéria densa, ela é modificada pelo espalhamento na direção frontal com elétrons. Existe, então, uma assimetria, porque elétrons... Não. A matéria está cheia de elétrons. Né? E isso modifica a probabilidade de oscilação, aquela conta que eu fiz no início. As contas não são assim nada demais, mas elas são longas. Né? Então, eu decidi só falar nesse efeito e colocar depois o resultado. Esse efeito se chama MSW porque ele foi calculado por três teóricos nos anos 80. Ele pode ser amplificado numa condição de ressonância, né? Vocês sabem que ressonância também é um efeito muito importante na física em geral. Em geral, ressonância é muito importante. Uma ressonância que todo mundo sabe é quando você está... brincando com seu irmão no parquinho e você ele está no balanço e você aplica uma força no mesmo período, que é o período natural do balanço, na mesma frequência, né? Ou, também, que é a frequência natural do balanço. Então, se você fizer isso, ó, o balanço está vindo, aí você empurra. O balanço está vindo, você empurra. Todo mundo sabe, então, que o balanço vai ganhar energia e o seu irmão vai oscilar cada vez com amplitudes maiores. Né? Isso é uma ressonância. Então, isso aparece na mecânica clássica, aparece no eletromagnetismo, aparece em vários fenômenos. Qualquer fenômeno que tenha algum tipo de ondas, qualquer fenômeno oscilatório vai ter o fenômeno de ressonância. Mas em física de partículas também. Vocês viram que tinha uma ressonância no LEP, né, que onde a seção de choque para a produção do Z0, que nós vimos acho que na aula passada, ela era máxima. Bom, aqui então também pode ter uma ressonância e esse efeito pode ser maximizado em algumas circunstâncias. E o que é muito importante vocês perceberem é que o neutrino e o antineutrino são afetados de forma distinta, porque a interação do neutrino com a matéria e do antineutrino com a matéria é diferente. Mas isso não tem nada a ver com violação de CP. Né? Violação de CP, lembra que violação de CP trata neutrino e antineutrino de forma diferente. E outra coisa muito importante, que esse efeito ele depende do sinal do termo delta M, que a gente só conhece um sinal por enquanto, um delta M, né? Os outros a gente não conhece. E aqui, pessoal, tem um gráfico que é lindíssimo, esse gráfico é muito bacana, que é exatamente sobre a importância desse efeito. Né? Então, olha só. Se esse efeito não existisse, a probabilidade de um elétron continuar elétron vindo do Sol, ela era constante, porque depois que ele era constante com a energia. Né? Isso aqui não é no espaço, não é. É porque se a gente visse em função da energia, mas da energia do neutrino. Se esse efeito existir, né? Então, os neutrinos vindos do Sol, eles iam sofrer esse efeito. E agora, observa só, qual é o neutrino que está sofrendo? Esse aqui é a solução no vácuo. Esse aqui é a solução com esse efeito de matéria. E observa quais são os neutrinos que sofrem mais o efeito. São aqueles neutrinos do boro, que eu falei ontem para vocês. Do boro. E quais são os que sofrem menos efeito? O PP. Tá? E no meio estão os outros. Aí, se vocês lembrarem do gráfico que eu mostrei na vez passada, olha só, os neutrinos do boro, eles são produzidos lá no interior do Sol. Né? O PP, eles são produzidos bem mais longe do centro. Então,
esse efeito realmente ele é mais importante para os neutrinos que vêm do interior do Sol, tá? Vêm do interior do Sol. Então, esses efeitos, esse neutrino é que sofrem mais esse efeito que a gente chama MSW, né? Porque o nome desses caras são meio complicados, né? MSW. Bom, então, esses parâmetros que eu falei para vocês são esses. Vamos discutir agora esses parâmetros que eu mencionei da matriz, né? Esses são os três ângulos e a fase da matriz, tá? Então, esse aqui é relativamente bem medido, esse é menos medido, é pior medido, né? Esse aqui é bem medido, né? Temos um grau, por exemplo, entre dois graus por aí. Esse aqui já está na faixa de 10 graus, né? Então você mede um ângulo dentro de 10 graus. E esse ângulo teta, ele é bastante bem medido, né? Então ele é fração de um grau, tá vendo? Ele é fração de um grau, bastante bem medido. Então, bem medido, mal medido, bem medido e pessimamente medido, tá vendo? Isso aqui pode ser qualquer ângulo, basicamente. Basicamente qualquer ângulo. As massas, a diferença de massa, né? Ela é 2,1, é aquela que eu falei, né? Que é 10 a menos 5. Ela é relativamente bem medida, né? Tem essa diferença aqui, vezes 10 a menos 5. E a segunda massa, que é associada aos neutrinos atmosféricos, ela também é bastante bem medida, tá vendo? Essa é a diferença entre. A gente chama assim, entre o valor central e um sigma para a esquerda, um sigma para a direita, né? E, na realidade, três sigmas aqui. Então, ela é bastante bem medida, essa massa. O que nós temos que fazer? Quais são os experimentos hoje eles têm que medir? Então, eles têm que medir o ordenamento das massas. E hoje a gente sabe que o ordenamento normal ele ajusta melhor os dados, mas não está certo que seja o ordenamento normal. A gente tem que determinar o θ 2,3, né? Porque ele é muito importante esse ângulo aqui, e determinar a fase. Isso aqui tudo o Duni vai fazer muito bem, como eu vou mostrar para vocês. E aí, massas. O valor absoluto das massas, que foi a conversa que a gente teve há duas aulas atrás. E esses neutrinos são partículas de Dirac ou Majorana, que a gente não falou muito. E é um assunto um pouco mais complicado do ponto de vista formal. Mas a ideia é que o valor absoluto das massas a gente vai medir com outro tipo de experimento, né? Se é neutrino de Dirac ou Majorana, esses outros experimentos também podem ajudar nessa determinação. E uma coisa que eu falei, podem existir neutrinos adicionais. Será que eles existem? E se sim, qual o valor das massas e o ordenamento das massas? Então, esse aqui são modelos, além do modelo que a gente está trabalhando. E eles também eles são motivados porque existem alguns dados que ninguém entende muito bem como é que eles se eles podem ser explicados por a teoria simples de três neutrinos, né? A teoria comum, digamos assim, de três neutrinos. Então, esse é o panorama experimental de hoje. E para isso, nós temos que fazer, como vocês sabem, os nossos
experimentos que eu já mostrei esse slide aqui. Nós temos o modo desaparecimento, né, quando o feixe chega e ele foi criado aqui só como um muon, por exemplo, ele vai desaparecendo e virando outros sabores. E o modo aparecimento, que é... Agora a gente mede, aqui foi criado como um muon, né? E aqui a gente vai medir quem apareceu. Por exemplo, nesse caso, os elétrons. Né? Então, nós, já falei para vocês da atmosfera, falei do Sol na vez passada, falei um pouquinho de... Na primeira aula, né, o primeiro experimento que mediu a neutrino foi em centrais nucleares, né? E hoje a gente vai falar de aceleradores, que é o experimento... E eu vou falar basicamente só de um experimento, que é o experimento Dunning. Também já mostrei esse slide para vocês, que é muito importante você escolher, dependendo dos parâmetros que você quiser medir, você escolher uma região onde haja bastante oscilação, para que você consiga ter uma medida clara do que você pretende. É claro que nesse caso aqui é fácil da gente ver, porque é um exemplo que só tem duas famílias, né? Então tem uma massa, uma diferença de massa só, etc. No caso mais geral, isso não é tão direto. Uma coisa que eu queria falar para vocês é deixa eu só responder aqui uma pergunta do Ricardo, que ele perguntou aqui. Professor, esses parâmetros de mistura não dependem de modelo? Se eles não mudam, podemos acrescentar uma quantidade arbitrária de neutrinos estéreis em um modelo ou os próprios vetores de parâmetros meio que definem a quantidade esperada de neutrinos que podem existir? Bom, não sei se eu entendi perfeitamente a tua pergunta, mas eu vou te dizer que eles dependem de modelo, com certeza, porque se nós tivermos, por exemplo, neutrinos estéreis, você vai ter mais parâmetros, né? Então, eu estou colocando aqui, e estamos discutindo hoje, o modelo mais simples que consegue explicar a grande maioria dos dados, tá? Se houver mais neutrinos, vai ter mais parâmetros e vai ficar vai ser mais complicado, né? Mas por enquanto a gente vai ficar apenas nesse caso aqui dos três neutrinos por enquanto, tá? Bom, e aí uma outra coisa muito importante que eu não falei ainda, mas que é importante para todos esses experimentos, é que um neutrino chega, interage com a matéria, mas nem sempre ele consegue interagir com a matéria, porque ele precisa de ter um mínimo de energia. Vou explicar isso para vocês. Isso é relevante para todos os experimentos, né? E é uma questão de cinemática, que a gente chama limiares de produção. A ideia, como vocês já viram várias vezes, que a gente pode ter, essas correntes, né? As correntes carregadas, pode ter as correntes neutras, e a gente pode ter uma interação com elétrons, pode ter com nucleons, etc. E quando nós temos uma reação dessas, o neutrino tem que ter uma determinada energia acima da qual a reação acontece. Se ele tiver uma energia abaixo daquela, a reação não acontece. E é fácil de você entender por quê. Imagina, o neutrino chega aqui, né? Imagina o neutrino do elétron. Ele chega, ele interage com o nêutron. E ele tem que produzir um elétron e um próton. Então, ele tem que ter uma energia suficiente para acontecer isso. Observe que, por exemplo, se for um neutrino do... Por exemplo, né? Se for um neutrino do tau,
ele tem que produzir uma partícula de 3 GeV, sabe? E mais um próton. Então, ele tem que ter uma energia mínima, é essa a ideia, tá? Então, é fácil você fazer esse cálculo aqui. Você diz o seguinte, no centro de massa, no referencial do laboratório, né, a gente vai supor que o nêutron esteja em repouso, então a energia ao quadrado no centro de massa é dada por isso, esse aqui são quadrivetores, você consegue fazer essa conta simples, aí você abre nas componentes espaciais e temporais do quadrivetor, e o resultado é isso aqui. E aí você tem que ter, isso aqui é no referencial do laboratório, né? E o resultado, essa energia no centro de massa, ela tem que ser tal que ela seja maior do que as partículas do estado final. É simplesmente isso, entendeu? Porque as partículas do estado final têm que ser produzidas com essa energia. Então, você diz que isso aqui tem que ser maior do que isso, aí faz a conta e a energia do neutrino tem que ser dada por isso aqui. Tá? E aí você coloca os valores na massa do próton, que você sabe qual é, a massa do nêutron, a massa do lepton que você tá colocando, pode ser um elétron, um mu, um tal, etc. Coloca aqui, e aí tem esses valores. O elétron é muito simples de você produzir. O mu, você já precisa de 110 MeV. E o tal, como eu falei para vocês, o tal você precisa de 3 GeV, né? 3 GeV e meio. Isso também acontece isso aqui eu estou falando com os nêutrons, né? Em relação dos nêutrons. Mas eu posso também fazer a mesma conta com o elétron, interação de um neutrino com o elétron, e aí a mesma coisa só pode acontecer se pelo menos o elétron, isso é interação de corrente carregada, né? A massa tem que ter energia para que esse elétron seja produzido, né? Se isso aqui for um neutrino do elétron, né? Então isso aqui vai ser um elétron. Essa relação tem que existir. De novo, eu faço a mesma conta. E digo que esse objeto aqui tem que ser maior que isso aqui. E o resultado é essa. A conta é super simples, né? Está feito, por exemplo, no livro do Thompson, está feito em vários livros. E aí é interessante que os limiares são muito altos, né? Para você produzir, então, um neutrino. O limiar para um neutrino do elétron continua sendo zero, mas para o muon agora é 11 GeV. E para o tal é um número enorme, são 3.000 GeV. Né? 3.000 GeV. Então é um número bastante grande. Observe que aqui é 3 GeV e aqui é 3.000 GeV. Né? Então, essa é uma consequência puramente da cinemática. Lei de conservação, conservação de energia, conservação do momento. Basicamente isso. Ok. Então, isso é uma coisa importante que vai ter em todos os... Vai ser importante para todos os experimentos, mas que eu não tinha ainda comentado com vocês. Agora, se eu tivesse feito a conta, aquela conta com a família dos 3 neutrinos, né? E mostrasse para vocês a probabilidade de um elétron, de um mu virar um elétron, né? O equivalente àquela formulinha que a gente trabalhou bastante na aula passada, e que eu falei que era a fórmula mais importante da física de neutrinos. Agora a gente vai mostrar a fórmula generalizada. Eu não vou fazer as passagens. Tá?
O jeito de fazer as passagens é muito parecido com o que eu fiz, só que você vai ter que suar um pouco mais nas contas, tá? Isso está feito em vários livros de física de neutrinos. Então, vou apresentar aqui para vocês a expressão. Então, essa aqui é a probabilidade de um neutrino oscilar para o elétron, né? Em três, sendo que agora estou falando de três famílias, né? Então, depende de várias coisas. Eu vou com calma aí para vocês. Essa probabilidade, ela depende da hierarquia de massa, que a gente não sabe. Ela depende do valor de delta, que a gente não sabe. Ela depende do valor do ângulo preciso de 2, 3, que a gente sabe muito mal. Ela depende do ângulo θ1, 3, que a gente sabe bem. Do ângulo θ1, 2, que a gente sabe bastante bem. E depende também daquele efeito de cruzar a massa da Terra, aquele efeito que eu falei, MSW. Tá? Então, é uma expressão bastante complexa. Vocês estão vendo por que eu não quis fazer os cálculos aqui. Né? Vamos ver como é que essa fórmula funciona. Só queria começar, então. Hierarquia de massa. O que é isso? É aqueles valores da massa, da diferença de massa ao quadrado. Né? Então, isso vai aparecer em todos os lugares aqui, tá vendo? Onde tiver θ, 1, 2, 1, 3, vai, a hierarquia de massa vai entrar aí. E o valor de delta CP, vai entrar aqui. Tá? Isso é um parâmetro extremamente importante. Dependendo do valor de delta, essa probabilidade vai mudar. É isso que vocês têm que ter na cabeça. Ou seja, essa probabilidade ela depende de vários parâmetros. Se ela depende do ângulo 2, 3, né? Teta 2, 3, depende do ângulo 1, 3, depende daquele parâmetro que quando cruza a massa da Terra, que é esse A aqui, tá vendo? Esse A aqui, ele é um parâmetro que foi calculado por aqueles três físicos, né? MSW, e ele depende dessa. Esse aqui é uma constante, né? A constante das interações fracas, e esse aqui é a densidade de elétrons na matéria. Tá? Então, ele basicamente depende da densidade de elétrons. Do meio que os neutrinos estão percorrendo. Mas vocês observam que é um efeito bastante importante. Ele entra em muitos lugares aqui na fórmula. Tá? E como vocês já viram que o valor relativamente grande do seno quadrado de θ1, 3, como esse ângulo aqui é grande, esse θ1, 3, ele aparece aqui, e vocês... Esse θ1, 3, que aparece aqui, ó, ele vai ser, e aparece aqui também, se ele fosse zero, se ele fosse um número muito pequeno, então essa probabilidade seria pequena para os aceleradores de partículas. Mas, felizmente, esse número aqui é grande, a natureza foi bacana com a gente. Então, essa probabilidade, ela é bastante expressiva, né? Digamos assim. Tá? E um outro comentário que eu queria falar para vocês é que essa conta ela foi feita por três cientistas. Um deles é um colega nosso aqui da PUC do Rio de Janeiro, o Nunokawa. Tá? Ele é um colega que trabalha aqui na PUC. Aliás, eu queria dizer que na física de neutrinos, na parte teórica, nós temos várias pessoas no Brasil que fizeram trabalhos muito bacanas. Né? O Orlando, Orlando Pérez, por exemplo, de Campinas, fez trabalhos muito interessantes na parte teórica. Né? O Nunokawa fez trabalhos também muito interessantes na parte teórica. Tem a Renata Funchal, também da USP, que fez trabalhos também muito interessantes. Então, tem várias pessoas que deram contribuições bem importantes para a física de neutrinos, né, na parte teórica. Ok. Então,
Eu queria chamar a atenção de uma coisa importante. Se for, a gente estiver falando de antineutrinos, então também muda o sinal de algumas coisas, né? Aquela parte da matéria muda de sinal e a violação de CPA fase muda de sinal. Qual vai ser a estratégia do Duni? A estratégia do Duni vai ser medir com neutrinos, fazer um feixe de neutrinos, fazer um feixe de antineutrinos e tentar combinar as duas expressões, entendeu? Aí você vai ter como neutrinos e antineutrinos, eles se comportam de um jeito muito distinto, então é interessante fazer as duas medidas para você obter o valor desses parâmetros. E aí, de novo, como a gente fez no caso de duas famílias, o máximo da probabilidade, que tem a ver com, como eu falei para vocês, com L sobre N, né? Agora é uma expressão um pouco mais complexa, mas basicamente tem a ver com isso aqui. Tem a ver com aquela propriedade de oscilação mesmo. E em aceleradores, ela depende basicamente do M ao quadrado de 3,2, que a gente já conhece esse valor, né? Então, você vai medindo, vai colocando N, se você colocar N igual a 1 aqui, então você tem o primeiro máximo. O primeiro máximo, e se você fixar a distância entre a produção do neutrino e a detecção do neutrino, que é o que a gente vai fazer no Duni, então esse cara aqui está fixo, você quer o primeiro máximo, tu põe N igual a 1 aqui, então aí você tem que ajustar o valor da energia do feixe para ela cair no primeiro máximo. Lembra que a gente gosta dos máximos de oscilação para medir bem esses efeitos, tá? E, bom, aí o que nós fazemos? Nós simulamos o feixe do Duni. Isso aqui é o que nós vamos obter no acelerador, no detetor distante, sem oscilação. Esse é o que chegaria sem oscilação. E esse aqui é o que chega com oscilação. Mas vocês estão vendo que depende dos parâmetros. Isso aqui é uma simulação aqui é a probabilidade de aparecer o mu, né? O mu, o quanto de mu vai estar no acelerador, desculpa, lá no detetor distante. Então, você tem aqui, desses parâmetros, né? Teta 3, varia delta. A gente não sabe esse valor. A gente sabe esse valor mais ou menos, né? Então, o que que a gente faz? A gente faz várias simulações mudando o resultado dos parâmetros. Mas o que é muito importante para vocês verem é que o primeiro máximo, que é esse aqui, ele está bem dentro da energia que se espera para os neutrinos lá no detetor distante, tá? Que é isso que a gente vai fazer. Aqui é outra simulação, só que dessa vez aqui é mais relevante para os neutrinos solares. Desculpa, gente, para os neutrinos atmosféricos, né? 7 mil quilômetros. Então, não é exatamente a distância do diâmetro da Terra, mas é uma corda, né? Assim, cruzando a Terra. E aí, eu coloquei esse slide aqui para vocês verem como, se forem neutrinos, essa probabilidade de elétron virar mu, ela muda muito com a energia, tá vendo? Muda muito, com a energia dividida pela massa. Muda muito. E se for antineutrino, é muito diferente, tá vendo? E se for neutrino no vácuo,
também é bastante diferente. Então, esse efeito MSW, ele é muito importante. É isso que essa figura tá mostrando. Aliás, pessoal, eu tiro muitos desses gráficos desse lugar aqui que chamado PDG. PDG é o Purple Data Group, que é uma colaboração de cientistas, de físicos de partícula, que eles agregam todos os dados, todas as medidas que foram realizadas em física de partículas. E está num site que vocês podem achar, e tem todas as informações de física de partículas aí, lá, constantemente atualizadas. É um site excelente, muito utilizado por todo mundo. A gente brinca que é a nossa Bíblia, está lá, tudo está lá no PDG. Bom, então, agora, como é que a gente vai conseguir fazer isso? A gente tem que criar primeiro o feixe de neutrinos. Eu não vou poder dar muito detalhe aqui do feixe de neutrino, mas fazer o feixe de neutrino é uma arte. Você vai acelerar aqui no Fermilab, né? Vai acelerar os neutrinos, aí eles vão interagir com um alvo e vão ser guiados, né, num túnel aqui. Nesse túnel, os pions eles vão decair em neutrino do mundo, por exemplo, em mu. Aqui vai ter uma quantidade bem grande de matéria para frear o mu e todos os outros, as outras partículas, e os únicos que passam aqui são os neutrinos do mu. Então, eles vão ser detectados no que a gente chama detetor próximo e lá na frente no detetor distante. Tá? E aqui tem um monitor do feixe. Agora, isso aqui que eu não comentei ainda, que é uma trompa, né? Em inglês é horn, mas a gente traduz como trompa, que por causa dessa forma aqui, é um objeto extremamente interessante. A ideia é o seguinte: você tem um próton aqui, o próton interage com o alvo, né, e gera várias partículas. Então, se você quiser criar neutrinos, você coloca uma corrente aqui bem forte que produz um campo magnético, tá vendo? Esse campo magnético, então, ele deflete as partículas da carga que você não quer e deixa só as partículas da carga que você quer. A gente pode calcular um problema de eletromagnetismo relativamente simples, qual é a corrente que vai fazer isso. Né? E se você fizer a corrente contrária, você joga fora os pions da outra carga e você produz, então, o antineutrino. Entendeu? É assim que a coisa funciona. Uma polarização, né? A corrente girando para um lado, você produz um feixe de neutrinos, a corrente girando para o outro lado, você produz um feixe de antineutrinos. Não vou dar muitos detalhes nessa trompa, mas ela só para você ter uma ideia, a corrente é alguma coisa como 150 kiloamperes, né? Tem uma corrente absurda. Absurdo. Você não pode sustentar essa corrente, então tem que ser por pulsos. Né? Tem que ser por pulso. Então, um objeto assim, de engenharia muito sofisticada. Tá? Aqui tem o acelerador do Fermilab. Acho que apareceu isso aí naquele filme, né, que eu mostrei para vocês. É um gás de próton, e esse próton são acelerados. Né? É um gás de hidrogênio, né? Aí você tira os elétrons com um campo elétrico e acelera aqui. Aí eles são acelerados de novo, numa energia maior, são colocados aqui nesse chamado injetor principal. Também ganham mais energia e aí eles são desviados para essa linha. Aqui tem um alvo. E aqui começa realmente o feixe de neutrinos e ele vai por baixo da Terra até a Carolina do Sul. Tá? Ah,
até da, Salto da Cota, né? Da Cota do Sul. Bom, então, esse aqui, então, você tem que imaginar que os neutrinos estão chegando aqui, né? Por baixo da Terra, e aqui é onde vai ficar o nosso detetor, em Dakota do Sul. Ele é uma mina, esse detetor ele fica numa mina, a 1.470 metros de profundidade. Essa mina aqui ela foi onde foi feita aquele foi a primeira detecção do neutrino, que foi feito pelo experimento... desculpa, primeiro experimento que mediu o neutrino do Sol, né? E que era aquele experimento Homestake, que eu falei bastante dele ontem também. E aqui é uma área nova, isso aqui tudo vai ser para o Dune. Essas cavernas estão sendo escavadas para o Dune. Tá? Bom, essas cavernas, elas são absolutamente gigantescas. Eu vou dar uma ideia para vocês. Isso aqui é o que vai acontecer. O Dune, ele são quatro módulos, que eu vou discutir um pouquinho esses módulos aqui. São quatro módulos. Aqui tem um, dois, três, quatro. Aqui tem uma seção para laboratórios de suporte, criogenia... Porque tudo isso aqui vai ser em baixa temperatura, computação, etc. E esse aqui é um módulo do Dune. E aqui é o. E você tem o elevador, né? Você tem o elevador para as pessoas acessarem esse laboratório subterrâneo. Bom, nós vamos usar uma câmara de projeção temporal. E aqui eu queria que vocês prestassem bastante atenção para ver o que está acontecendo. Imagina só, vem um neutrino aqui. O neutrino chega, ele produz partículas carregadas. Tá? Essas partículas carregadas elas vão ionizar o interior desse detetor, que esse interior desse detetor é o gás argônio na forma líquida. Lembra que o argônio é um gás nobre. Gás nobre não gosta de se misturar, né? Não gosta de, não pega elétron, não faz nada. E o gás nobre não faz reações químicas facilmente, né? Por isso que ele é chamado o gás nobre. E para nós isso é muito importante, porque o neutrino vem, ele não deixa sinal, né? Mas ele interage então com uma partícula e produz partículas carregadas aqui. Essas partículas carregadas vão produzir ionização. Quando elas produzem ionização no argônio líquido, elas emitem, então, elétrons. Aqui tem um plano catodo, aqui o plano anodo, né? Então, os elétrons eles vão se mover pro anodo, né? E eles vão se mover pro anodo e nesse anodo tem três planos com fios muito fininhos, né? Esses planos eles estão na direção U, na direção V e na direção X. Vamos pegar o X, que é fácil. Então, o X são fios nessa direção. Quando o elétron passa por eles, pelo X, ele dispara, por exemplo, dois fios, né? Dispara dois fios. Aí tem um sinal elétrico nesses dois fios. Significa, então, que esses sinais elétricos vão dizer qual é a coordenada X, tá vendo? Porque a coordenada X é essa aqui. Se disparou esse fio, então você sabe a coordenada X, sabe que o elétron passou, chegou entre esses dois fios. Claro, então, que você só sabe a coordenada X. E aí, quando você junta com a coordenada V e a coordenada U, que fazem 45 graus com X, você tem a posição certinha por onde esse elétron passou. Tá? Então, olha o que vai acontecer. Essa partícula está andando aqui, ela está emitindo elétrons. Está vendo? Os elétrons estão viajando para cá. Essa partícula também, ela está andando para cá, está emitindo elétrons.
esses elétrons estão chegando e eles começam a dar sinal nesses planos. Você, então, sabe as coordenadas do plano aqui, a coordenada bidimensional do plano, bastante bem, e você sabe a coordenada nessa direção, porque é o tempo que o elétron levou para chegar no plano, né? Essa coordenada nessa direção aqui. E assim que acontece a interação, é produzida luz, esses fótons. Esses fótons eles caminham rapidamente dentro do argônio, muito mais rapidamente do que os elétrons, né? Então, os fótons dizem, dão tempo inicial. Aconteceu alguma coisa. E aí, os detetores ficam esperando quando começam a chegar os elétrons, falar, ah, então você estava a 1 metro de distância, você foi produzido a 1 metro de distância, foi produzido a tantos metros de distância, entendeu? E aí, desse lado aqui, está uma representação do que acontece mesmo. O que acontece, eu vou mostrar um filminho para ver se vocês conseguem entender essa representação, tá? Presta atenção aí o que está acontecendo. Então, vamos ver se esse filme funciona. Não sei se ele está rodando. Acho que não. Vou tentar aqui de novo. Tá. Agora eu acho que vai. Tá vendo? O sinal está chegando na câmera e aí aparece aqui de novo. Eu vou mostrar de novo. Esses traços eles foram produzidos aqui no meio, tá? Mas eles vão andando, porque os elétrons vão andando, tá vendo? Os elétrons vão andando e aí disparam os fios. E quando você junta todas essas informações, você consegue ter como se fosse uma foto. E a foto, essa foto... Opa, não era isso que eu queria mostrar ainda. A foto, essa foto, ela é como se você tivesse tirado uma foto no plano XY e no plano ZX. Tá? E aí você junta essas duas fotos e você faz a trajetória real da partícula, das partículas, no triespaço. E aqui eu vou apresentar para vocês um evento real aqui que foi detectado por um detetor pequeno que é parecido com o Dune, tá? Então aqui você tem um muon, né? O muon está chegando, ele está numa região, para quem já estudou isso, que ele deposita o mínimo de energia possível, tá? Que chama região de MIP. E aí depois ele está numa região que ele deposita muita energia, chamado pico de Bragg, quando a velocidade dele é muito pequena. Aí depois ele decai, né? O muon decai no neutrino, que a gente não vê, e no elétron. Esse elétron a gente vê bastante bem aqui, tá? E a gente consegue até ver os fótons que foram emitidos também. Então, é como se você tirasse uma foto precisa dessa interação. Esse é um detector incrivelmente preciso. Observa que a escala é bem pequena aqui, né? Aqui outro exemplo, você tem um neutrino, esse detetor está na superfície, então tem esses raios cósmicos aqui atravessando, mas a gente sabe que não tem nada a ver com o evento, né? Porque quem tem a ver com o evento saiu daqui, porque a gente sabe que o neutrino está chegando aqui. Então, esses são raios cósmicos, a gente faz um programa de computador que tira todos esses caras, e aí a gente deixa... Esse aqui são os chuveiros, né, que foram elétrons. Um P0 decaiu em 2 gamas, 2 fótons, e os fótons decaíram em 1 é mais, é menos, e produziram esses chuveiros. Além disso, bom, e aí você consegue, deixa eu ver aqui que já estou passando coisa que não era para passar, você consegue detectar energia,
sabe todos os detalhes do neutrino, de onde ele veio, energia e tudo, por conservação de momento, conservação de energia, tá? Então, isso aqui é como vai funcionar. Agora, como é que é esse objeto na realidade? Então, esse aqui é o que a gente chama uma câmara de arrasto, né? Uma câmara de arrasto. E aqui está o anodo, né? Que eu falei para vocês, aqui o catodo. E, na realidade, são vários módulos. Anodo, catodo, anodo, catodo, anodo, tá? Esse objeto aqui tem 14 metros nessa direção, 58 metros nessa direção e 12 metros nessa direção. Então, realmente, é um detetor muito grande. Esse é apenas um desses detetores, né? E ele vai conter cerca de 17 mil toneladas de argônio líquido. Aqui, os fótons eles são detectados por um sistema que a gente chama Arapuca, e pelo nome você sabe que foi feito por um brasileiro, né? Porque Arapuca é uma armadilha, né? Então, a ideia é que a gente precisa detectar aqueles fótons. A gente precisa detectar aqueles fótons, que eu vou mostrar aqui de novo, esses fótons aqui, ó. Esses fótons eles são muito importantes. Então, a gente quer um detetor que detecte esses fótons. E é isso que esse Arapuca faz, tá? Esse Arapuca, então, basicamente, o fóton, a partícula carregada passa aqui, ela emite fótons, o fóton entra aqui nessa armadilha e, por questões de ótica, né, que foi feito de um jeito bacana, os fótons não conseguem sair. Então, eles estão nessa armadilha e eles são detectados. Tá? Esse projeto aqui foi desenvolvido por dois colegas da Universidade de Campinas, o Héctor Segreto e a Ana Machado. Eles fizeram essa parte de hardware, que é uma parte muito bacana do experimento. Bom, como vocês sabem, a gente tem que ter um detetor próximo e um detetor distante. O detetor próximo, ele diz como está o feixe assim que saiu do Fermilab. Porque a gente quer comparar a oscilação, né? Para você comparar a oscilação, você tem que saber como é que ele saiu e medir lá na frente como é que ele chegou, tá? Então, os neutrinos primeiros passam por esse detetor aqui, que eu não vou dar muitos detalhes, porque já estou um pouquinho atrasado, mas basicamente o que faz, ele detecta, ele diz como está o espectro de neutrinos aqui, né? Quantos neutrinos do elétron tem, quantos muons, etc., que foram produzidos. Aí ele, eu vou passar um pouquinho rápido por esses detalhes, e aqui eu mostro já o que a gente espera aqui, se a gente tiver, como eu falei para vocês, dependendo da corrente que a gente coloca, a gente tem um feixe de neutrinos, um feixe de antineutrinos. Né? Então, esse aqui é o que a gente espera lá no detetor distante. No detetor distante. E isso com alguns, se você olhar aqui, tem algumas diferenças dos parâmetros. Né? A gente coloca os parâmetros, falamos mais ou menos que a gente sabe os valores hoje, e os que a gente não sabe, a gente coloca o valor máximo e o valor mínimo. Por exemplo, oscilação de, violação de CP, a gente não sabe quanto é aquele delta. Então, a gente coloca o máximo e o mínimo, tá vendo? Coloca menos π sobre 2, zero, e mais π sobre 2. Né? É assim que a gente vai simular o que vai acontecer no experimento. E isso aqui é o que a gente espera obter em 7 anos. Esse é só o feixe. Tá? Os neutrinos reconstruídos. Esse aqui é os neutrinos, esse aqui é os antineutrinos. Tá? E é o que a gente espera que vai obter. E com isso,
Aqui que a gente chega no mais interessante que eu queria comentar com vocês. Essa violação de CP é aquela fase delta, né? Então, a fase, aqui é delta dividido por π, tá? Então, na realidade, é menos π até mais π. Como é uma fase, né? Se ela for zero, aí você não vai detectar, né? Se ela for zero. Se ela for... Se ela for π também, então, né, fase π, você também não vai detectar, porque, na realidade, o seno ou o cosseno, o seno vai ser zero. Então, se ela não for nem zero nem π, que a gente acha que não é, então, o Dooney, ele vai poder medir, vai... poder descobrir a violação de CP nessa faixa aqui, ó, nessa faixa aqui, ele em sete anos ele vai medir essa violação de CP com isso que a gente chama sigmas, né? Com 3 sigmas ou e depois com 7 sigmas. Aí depende do valor, 3 sigmas e 5 sigmas. Depende do valor dos parâmetros e, claro, da violação de CP. Mas aqui, essas curvas, então, em azul, por exemplo, é em 7 anos, em 10 anos, tá? O que é importante é que, se a natureza não for muito má com a gente, ou seja, não forem esses valores aqui, nós vamos rapidamente detectar essa violação de CP tranquilamente, tá? Aqui é a outra medida. Eu queria isso aqui é quão bem a gente consegue fazer o experimento, tá? Esse aqui é o ordenamento da massa. Se a massa for ela pode ser invertida ou pode ser normal, né? Se a gente em 10 anos, o Dooney, dependendo da violação, da fase de violação de CP, porque tudo depende da fase de violação de CP, nós vamos conseguir medir com muito, muito bem, né, em 10 anos, e vamos medir muito bem também em 7 anos e 12 anos de tomadas de dados. Tá? Aqui é o que a gente chama 5 sigma, né? Que é quando você mede alguma coisa com 5 sigma, você está, assim, basicamente certo de que você tem a resposta. Tá? Para explicar de um jeito simples, é isso. Então, nós vamos medir esse ordenamento de massa com bastante certeza em alguns anos. É isso que esse gráfico está dizendo. E conforme o tempo for passando, né, o tempo vai passando aqui, os anos vão passando, a gente vai acumulando dados, então as nossas medidas vão ficando melhores, né? Nós vamos melhorar, vamos medir a violação de CP muito melhor. Aqui, esse verde é que a gente vai medir em 100% dos casos, pode ser qualquer valor de CP, depois de um tempo grande de tomada de dados, a gente vai medir qualquer que seja aquele valor delta. Tá? Esse aqui é o ordenamento de massa. Isso aqui é o valor da violação de CP. Né? A violação da violação de CP. E esse aqui, a resolução, né? Quão bem a gente vai medir o ângulo delta CP. Quão bem a gente vai medir. Conforme o tempo vá passando, a gente vai medir com mais precisão, tá? Vai medir o ângulo. E aqui, como eu falei para vocês, essas simulações, elas são feitas, você tomando um caso mais extremo, por exemplo, né, o caso delta igual a π sub 2 e o caso delta igual a zero. Delta igual a zero. A gente vai precisar também, vai medir precisamente o delta igual a zero.
Então, esse é o tipo de coisa que a gente faz, atualmente. Nós estamos construindo o detetor e simulando o detetor. Amanhã eu vou mostrar uma coisa muito legal que a gente fez também, que é como a gente simulou o experimento PROG, né? Para detectar esses raios cósmicos de altíssimas energias. Porque na nossa área a gente sempre faz isso. A gente, antes de construir um detetor, a gente simula todos os detalhes dele possível e ver o que que a gente pode fazer. Então, essas curvas que eu estou mostrando para vocês são dessas simulações. O detetor ainda não existe fisicamente, mas ele existe no computador. A gente acha que conhece os processos físicos básicos, né? E se o nosso modelo for correto, a gente vai medir isso. Se o nosso modelo não for correto, e a gente vai medir outra coisa. E aí é isso, vamos só saber daqui a uns 7 anos por aí, tá? Então era isso que eu queria mostrar para vocês hoje. Deixa eu ver aqui as perguntas do Rodolfo. Já que não vemos um neutrino que garante que no decaimento do Mu, o mesmo decaiu no elétron e não no neutrino do elétron. Peraí. Ah, sim, o que. Já que não vemos o neutrino, o que garante que. Ah, eu entendi agora. Por exemplo, o muon, né? O muon vem, ele pode decair em elétron, neutrino do elétron, neutrino do muon. É isso que o Rodolfo está perguntando. Mas já que você não vê o muon, como é que você sabe? Mas, já que você não vê o neutrino, como é que você sabe? Mas a gente sabe, porque, por exemplo, no decaimento do muon, no decaimento do muon, né, o muon decai num. Desculpa, do pion. O pion decai num muon e num neutrino do muon. Só que aí, esse neutrino do muon, ele pode. A gente pode construir uma coisa tal que o neutrino do muon ele interaja lá na frente, né? E se ele interagir lá na frente, ele vai produzir um outro muon. Então, começando a te responder, o decaimento do pion ele é no muon e no neutrino do muon. O muon a gente vê facilmente, o neutrino do muon a gente não vê. Só que se a gente coloca um outro alvo lá na frente, o neutrino do muon vai produzir um muon, que a gente vê também. Então a gente sabe, ah, então aquilo ali era o neutrino do muon. No decaimento do muon. O decaimento do muon é um pouco mais complicado, porque ele decai num elétron, que você vê, num neutrino do elétron e num neutrino do muon, que você não vê, né? É essa a ideia. E aí, bom, vale exatamente o que eu acabei de falar. Se você tiver muons decaindo, produzindo neutrino de elétron e neutrino do muon, você pode fazer esse experimento e você vai ver que vai aparecer uma hora um elétron, outra hora vai aparecer um muon, né? Dependendo do neutrino que interagiu, depois que decaiu do muon. Então, é essa a ideia. Não sei se eu respondi de uma forma que deu para entender, mas, além de tudo, pessoal, tem. Uma coisa muito importante também é que esses experimentos todos, nós temos uma teoria que, em princípio, funciona muito bem. E ela, a teoria, ela é toda amarrada, sabe? Ela é toda amarrada uma na outra, uma coisa na outra. Então, você não pode, assim, ter um problema no modelo só num pedaço do modelo. Ele vai afetar todo mundo. Então, existe essa coerência interna muito forte do modelo padrão, entende? Então, é por isso que a gente acha que entende bastante bem o que está acontecendo com o modelo padrão. Tá, então, vou passar para a próxima. Uma dúvida: quando a interação dos detetores com as partículas pode chegar a haver uma perda de energia? Essa depende do problema que você está trabalhando, né? O neutrino, ele. O neutrino ele vai atravessa
tudo, basicamente sem interagir com coisa nenhuma. E aí, quando ele interage, ele pode ser aquela interação, pode ser interação elástica, né? Pode ser interação carregada e pode ser interação que eu falei para vocês, é corrente carregada e corrente neutra. Se for de corrente carregada, o neutrino ele interage, né, e deposita basicamente toda a energia, normalmente no elétron, em alguma partícula que está ali. E então a energia do neutrino é transferida naquela interação. Se for uma corrente neutra, o neutrino continua, ele uma parte da energia dele é transferida para o objeto que ele interagiu. E então você tem que saber que tipo de interação foi. Se foi interação de corrente neutra, você não sabe a energia do neutrino incidente. Então você diz, bom, isso aqui eu se você estiver querendo muita energia, você não usa aqueles eventos, não usa aquilo, porque você não vai saber exatamente a energia, só vai pegar os eventos de corrente carregada. É a Maria. Como se sabe o sabor do neutrino que entrou no detector distante? Perfeito. O neutrino ele foi criado no caso do Dune, o neutrino vai ser criado basicamente como neutrino do Muon, tá? Quase todo neutrino do Muon. Mas aí ele vai oscilar, né? Como eu mostrei várias vezes aqui, uma imagem para vocês, ele vai oscilar e ele vai chegar como, por exemplo, o neutrino do tau ou o neutrino do elétron. Quando ele chega no detector distante, vão aparecer nos nossos detectores isso aqui, algo bem parecido com isso, com essas fotos aqui que eu mostrei para vocês. Olhando esses traços e analisando esses traços, a gente consegue saber perfeitamente o que que aconteceu aí. Porque vocês lembram, eu mostrei para vocês aqueles limiares de energia, né? Então, se for um elétron, então ele pode sempre produzir, neutrino elétron, sempre produzir alguma coisa. Se for um tau, ele precisa de uma energia enorme para produzir, né? Então, são coisas muito diferentes um do outro. E usando as leis de conservação, as leis de conservação do momento de energia, nós conseguimos saber que tipo de neutrino era e também qual é a energia e a direção desse neutrino, normalmente. Tá? Não é uma tarefa fácil, eu não discuti com vocês aqui. Como a gente reconstrói esses, como é que a gente vai tirar essas informações desse gráfico aí? Eu não discuti isso com vocês, que é um aspecto bacana, mas é um pouco técnico. Tá. Bom, como é que é feita a medição da fase? Olha só, usa-se método de interferência. Então, se você acompanhou a conta que eu fiz na aula anterior, na segunda aula, né, aquela conta é uma interferência, né? O fato do neutrino sair como um elétron, no caso de duas famílias, né, que é mais fácil. O neutrino sai como um elétron, no caso de duas famílias. Aí ele tem uma interferência da oscilação dele enquanto neutrino 1 e enquanto neutrino 2. E essa interferência é que faz com que o sabor mude. Então, realmente, a gente está usando essa propriedade de interferência. A fase vai mudando. A fase vai mudando porque tem essa propriedade de interferência.
Tá? Isso está feito na conta lá, se você dá uma olhadinha, você vai reconhecer vários problemas de mecânica quântica, tem interferência de dois estados. É muito parecido com o que a gente fez na conta do neutrino com duas famílias, né? É muito parecido. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa no chat. Eu não achei os materiais. Os slides. Pessoal, eu não sei, talvez eu tenha feito alguma coisa errada, porque eu vou no. Eu vou aqui, só para perguntar essa história dos slides, né? Tem uma área aqui. Talvez a Priscila possa me ajudar. Eu tenho uma área aqui que é a área de. Eu vou perguntar, tá, professor? Hã? Eu vou perguntar. É porque eu tenho uma área aqui na minha página que tem assim, o que há de novo? Aí eu coloco deixa eu procurar aqui, só um instantinho. Eu coloco. Isso. Eu entrei na escola do CBPF, estou aqui na escola. Aí. Ah, eu acho que eu posso até mostrar aqui para vocês. Eu posso até mostrar aqui para vocês, talvez, no próprio. Espera um pouquinho. Deixa eu sair daqui, então. Eu não sei, pessoal, se eu estou fazendo a coisa certa, não, tá? Espera um pouquinho só. Eu vou mostrar para vocês o que que o que que eu fiz? Estou aqui na escola do CBPF. Escola do CBPF. Aí tem atividade. Deixa eu ver aqui, atividade. Aí tem. Assim, ó, vou mostrar para vocês aqui. Espera um pouquinho. Olha aqui, pessoal. Aqui tá a página da escola do CBPF, tá vendo? É a minha página aqui. Aí tem assim, atividades, ali embaixo. Atividades. O que há de novo? Aí eu coloco aqui. Link para o slide da terceira aula. Link para o slide da segunda aula. Link para o slide da primeira aula. É isso. Eu não sei se vocês conseguem ver isso, porque eu nunca usei esse negócio aí. Se alguém puder checar. Mas eu coloquei aí. Eu achava que isso aí vocês podiam ver. Se vocês não puderem ver, eu posso mandar de outro jeito, sei lá. Mas eu acho que a ideia é que vocês vejam isso aí, né? Senão não teria muito sentido. Eu acho que o senhor está mandando para o senhor mesmo. Epa, aí é interessante. Gente, eu não queria mandar para mim mesmo, não. Então eu vou pedir para a Priscila descobrir como é que faz. Eu vou descobrir e te aviso. Isso, porque eu não tenho a menor ideia como é que. Qual é a vantagem de eu mandar um negócio para mim mesmo, gente? Pelo amor de Deus. Mas não sei. Eu achava que vocês podiam acessar isso aqui. Mas tudo bem. Então a gente vai resolver e eu vou colocar esses links para os PDFs em algum lugar que vocês consigam ver, porque primeira vez que eu uso esse sistema aqui. E eu achava que eu estava mandando para vocês os links, entendeu? Na realidade, eu tenho acesso aos e-mails de vocês também. Eu acho que eu tenho acesso Professor, aos e-mails. o Opa! Francisco está falando aqui que um outro palestrante conseguiu colocar os slides na mesma página que eles acessam, o link para entrar na aula. Talvez por lá deva ser mais fácil. Eu vou verificar com as meninas daqui da secretaria e já retorno. Entendi. Tá, pessoal, a gente vai resolver. Ou eu coloco numa área que vocês consigam acessar, ou então no término do curso, amanhã, eu mando um e-mail para todo mundo que eu tenho os e-mails aqui de vocês,
E eu mando um e-mail com esses links, não tem o menor problema. Tá? A gente vai resolver de algum jeito, pode deixar. A minha intenção foi mandar os slides para vocês. Já tenho eles, eu não preciso mandar para mim mesmo. Mas quando a gente começa a usar um sistema aí, né? Então, eu coloquei o slide, ninguém reclamou, falei, ah, estão acessando, sem problema nenhum, né? Mas não, então tudo bem. Pessoal, valeu. Olha só, amanhã vai ser a nossa última apresentação, né? Amanhã vai ser uma aula assim, bem diferente, né? Vai ser bem diferente. Eu vou trabalhar com coisas de astrofísica. Eu acho que a aula amanhã, eu tenho a impressão que vocês vão entender um pouco melhor, porque ela vai ser mais intuitiva. E vamos ver o que vocês vão achar. Amanhã também eu vou apresentar um outro projeto que eu trabalho há muitos anos, que é o projeto PROG, e falar de um assunto totalmente diferente, né, que são esses neutrinos de altíssimas energias, que não tem nada a ver com esses neutrinos aqui que eu falei até agora, quer dizer, não tem nada a ver, são produzidos por outros processos. E também eu vou falar um pouco da conexão entre neutrinos e ondas gravitacionais, esse tipo de coisa, tá? Como é que ele funciona. Então, eu espero que amanhã... E aí eu imagino que vocês vão entender melhor amanhã, porque amanhã é mais intuitivo o que eu vou apresentar, tá? Então, até amanhã, fiquem bem, tudo de bom. Tchau. Professor, ele desligou.